Vou pedir a bancada em batata, porque a terra tá molhada. Não arranquei. É, porque depois fica duro. Tu é doido? Aí pra arrancar é você. Eu sozinho arranco 6, 7 sacos de rio. Quando tiver dois, eu arranco 2. Nossa, é. E até é. E é bom. É fácil. Isso, um dia é sol, outro dia é chuva. Você não tem uma bolinha de ouro dentro da sombra aqui? Não, saiu com ele. Sumiu daqui. Não apareceu um outro, não sei do que. É grande ou pequena? Justamente. Ah, sim, né? E uma é branca, mas uma bombinha, uma bola de sola. Ela não apareceu morta por aqui, nem viva nem morta. Mas eu acho que foi o grandá que levou ela. Aconteceu. Mas já é grande. Então agora você não leva nada desse tamanho. Foi o gavião, né? Só tem gavião. Não, foi à noite. Aí foi. Mas 5h30, 5h40 ela tava no gavião. Você era? Era. Aí quando foi, eu fui de manhã. Aí outro dia de manhã quando eu fui lá não tava mais. Veio na sala dela. Ai, gavião. Veio na sala dele que até agora eu tô com a gente. Aí nem viva nem morta. Se ele vier aqui, estava aqui agora há pouco, se ele procurando comigo, tudo, mas. Olha, pessoal, vocês viram aí, né? No começo do vídeo eu comecei a limpar aqui, gente. O mato tá grande, viu? Dei uma boa caipida por aqui, ó. Tirei o mato da grama. Limpei tudo, ó. Mas já é noite, gente, ó. Já escurecendo. Aí não vai dar pra mim finalizar aqui, ó. Eu preciso recolher o mato e varrer, né? Mas, ó, já tá escuro. Acabei de ir lá no galinheiro colher os ovos, que eu não posso deixar o ovo dormir lá, né? Senão o bicho come. E é isso, gente. Mas amanhã cedo, se Deus quiser, eu finalizo aqui. Recolho o mato. Porque aqui, gente, piscou o olho, já fica tudo escuro, né? Eu já acendi a luz porque tava escuridão. Porque tava escuridão aqui, eu já acendi a luz. Aí limpei tudo, gente, ó. Tô até cansado, tudo que eu limpei, ó. Se Deus quiser, amanhã vai ser um dia de sol. Aí vai ficar tudo lindo aqui, viu? Porque eu vou recolher tudo, varrer. Vocês vão ver como vai ficar lindo. Eu amo essa frente da casa, gente. Eu acho ela linda. Aí aqui também, ó. Eu vou limpar. Não deu pra limpar hoje, mas amanhã eu limpo. Se Deus quiser. O meu jardim botânico tá desse jeito, ó. Que lindeza. Tá desse jeito por aqui. Aqui é lindo, né, gente? Aqui é muito lindo, ó. Que pena, né? Que é só eu que moro aqui. Precisava de uma família grande pra morar aqui, viu? Aí era gostoso, né? Mas é isso daí, fazer o quê? Vida que segue, né? E é isso daí. E é isso, gente. Amanhã, se Deus quiser, eu voltarei. Amanhã logo cedinho, voltarei.
e dou continuidade aqui, se Deus quiser, certo? E é isso daí. Então, até amanhã, se assim Deus permitir. Olha, pessoal, acabei de tirar aqui todos os entulhos, os Mato Grosso. Achei que tava gravando, gente. Tava gravando, era nada. Eita, Jesus. Aí eu consegui tirar ali o entulho grosso já. Certo? Agora vou tirar esses aqui. E é isso. E vou começar a varrer. Daqui a pouco já vai estar só a cara da riqueza, né? E é isso daí, vamos lá.
Olha, pessoal, graças a Deus, finalizei, ó. Tudo limpinho, gente. As gramas também tá tudo limpa, só tá faltando baixar elas ali, cortar, né? É. Olha como é que ela tá feia. Tem que dar uma... Como é que fala, gente? Cortar a grama, né? Pra deixar ela bem lisinha. Mas, infelizmente, eu não tenho a ferramenta pra fazer isso. Certo? Aí eu... Limpei tudo por aqui, graças a Deus. Olha, tudo limpinho. Varri tudo, tirei todos os matos. Agora tá tudo lindo, ó. Só a cara da riqueza. Agora aqui, gente, depois eu vou finalizar aqui. Agora eu vou passar um café e tomar um café, né? Porque já são exatamente 7:30 da manhã. Aí eu vou passar um café pra mim tomar um café. Depois eu venho e limpar essa parte aí. Certo? E é isso. Mas olha, tudo limpinho, graças a Deus. Quintal limpa é outra coisa, né, gente? É bom demais da conta. Limpei aqui na frente também. Derrubei os matos daqui, ó. E ficou assim, ó. Só as lindezas da natureza. Gente, eu amo sítio, viu? Olha, coisa linda. Fala sério. E é isso. Então é isso, gente. Finalizando mais esse vídeo aqui com vocês, certo? E é isso daí. Desejo para vocês um dia de muita luz, muita bênção divina de Deus na vida de cada um de vocês. E é isso daí. Fiquem todos com o Papai do Céu e até o próximo vídeo, se assim Deus nos permitir. E olha como é que eu tô gravando aqui, gente. Por isso que eu perdi o começo aí, eu tirando o lixo daqui, ó. Olha, a gambiarra que eu fiz aqui pra poder segurar minha câmera aqui em cima. Por quê? A pecinha daqui que segura o celular, gente, infelizmente eu acabei perdendo ela. Eu no meio do mato ali pra caipimato, ela caiu e eu não consegui encontrar. Aí eu tô nessa gambiarra aqui, ó. Por isso que eu tava gravando aqui, tirando o entulho e não deu pra vocês ver, né? Eu achei que tava gravando. Enfim, e é isso daí. Então vamos lá, né? Vamos passar um café pra Lucinha Rocha. Vamos lá e depois voltarei com vocês.